Eu acho que a cena mais forte é de Belo Horizonte, eu não tenho dúvida disso. Belo Horizonte já estava se tornando um polo de heavy metal. Em termos de heavy metal mesmo, de metal e death metal, black metal e tudo, foi Belo Horizonte. Belo Horizonte, é o cara, não, a capital do metal do Brasil. Em 1980, por aí, a gente morava aqui perto do cemitério e tal. Um amigo nosso chegou e falou assim, pô, vou mostrar pra vocês um esquema aqui, olha isso aqui é rock. Aí eu ouvi uma fita cassete tudo de porco, eu falei, eu quero ser roqueiro. E meu amigo a mesma coisa. Aí daí a nossa obsessão sempre foi montar uma banda. Eu comecei, na verdade, escutar o heavy metal meio que sozinho. Assim, eu já gostava de rock. Foi na escola, onde eu estudava, no Instituto de Educação. E ali tinha um amigo meu, hein, que a gente... O primeiro contato que eu tive foi Kiss e Queen. Aí depois as outras coisas vieram, né? E daí foi surgindo. Depois disso, de um ano, dois anos, eu conheci o resto do pessoal. Aí a gente criou essa comunidade na época que tinha dos roqueiros. Antes tinha pop rock, né? Que é falar estranha, né? Que era do Nelson e do Celso, que era primo e tal. Então a gente começou a gostar, eu e o Ricardo começamos a gostar de metal, sei lá, nos anos 70, né? Desde os anos 70. Aliás, quando começou o metal, né? Na verdade, né? Esse era o começo do metal. Tinha um amigo que ele morava em Juiz de Fora. E no Rio de Janeiro tinha essa rádio chamada Maldita Fluminense. Maldita já tocava, não sei se todos os horários, enfim, ou tinha um programa específico, que tocava só um heavy metal já, mais novo, uma coisa que ainda não tinha chegado ao Brasil. O negócio do Ricardo começou a seguir, nós começamos a trabalhar, né, desde novo e tal, meu pai arrumou um emprego pra gente, né? A gente já tava ligado no rock, né, então, como assim, meu pai falou, vocês vão trabalhar, mas o dinheiro que vocês ganharem é seu. Aí que é, nós investimos no rock, né, Ricardo? Era engraçado porque a gente, o pessoal que ficava no apartamento Cabo Frito, a gente, o radinho que era gravador, que era do meu pai, nem era nosso. A gente ia pra cima do prédio pra pegar a Rádio Fluminense do Rio de Janeiro. Então, bicho, na época tinha o guitarras. Então tocava, é onde começou a aparecer, é onde a gente começou a conhecer. A gente tinha Slayer, Metallica, Venom, né, o que tinha Manowar no começo, né, Accept e tal. E a gente ia no, e aí com essa informação que a gente pegava lá, as bandas novas, aí a gente saía caçando os discos, né. Nessa época também a gente tinha uma sessão meio hilária de vídeos que passavam vídeo na televisão, num telão, que era dentro do espaço do IKBEU Escola de Inglês, na qual passavam vídeos Twisted Sister, shows do AC/DC. O que a gente tinha de, vamos dizer, que pudesse ser de acesso era fanzine, e as revistas, Rock Brigade. Na época vinha aqueles pôster enormes e tudo, só. Que aparecia por aí. Né? Mais nada. Era muito difícil encontrar material, não só em Belo Horizonte, mas como no Brasil. Poucas coisas eram editadas aqui. Você, de vez em quando, saía um disco do Scorpions, um disco do AC/DC, do Black Sabbath, mas era muito difícil de se encontrar. Em Belo Horizonte havia poucos pontos onde se comprava o disco. Primordialmente o Museu do Disco era no BH Shopping, uma loja extinta hoje, que tinha itens importados, que era a loja onde a gente ia namorar discos. Aí tinha esse acesso, né, dos primos que moraram na Inglaterra, que abriam a loja de pop rock, foi a primeira aqui em Belo Horizonte. Mas aí depois a gente começou a comprar disco no Rio, na Modern Sound, que era importado, porque não tinha em Belo Horizonte, no começo não tinha nem importador aqui. Em São Paulo, depois de um tempo, começou a Woodstock, né? Depois de um tempo assim, né? Bastante tempo atrás. Além de ser uma coisa difícil de chegar
aqui nas nossas mãos era tudo caro. Então eu me lembro que a gente tinha época que a gente fazia uma vaquinha para todo mundo comprar um vinil. Aí na hora que chegava o vinil, a gente ia na casa da pessoa que tinha um toca-disco legal, um dos amigos, e a gente gravava fita para todo mundo ter. Eu fui ter toca-disco na minha casa depois de anos. Tinha o Ricardo Tibau, Ricardo Davi, que era empresário da época do Overdose, que era um cara que comprava muitos discos importados, de bandas novas. Isso aqui era o maior traficante de inspirado do mundo, velho. Belo Horizonte, eu lembro que eram duas pessoas que mexiam com... Contrabando? Com contrabando de vinil, que tinha disco raro. Era ele e o Roberto Ufo, cara. Você tinha que esperar alguém copiar o cassete, alguém conseguir comprar o disco importado, copiar esse cassete, você arrumar um filho de Deus ou um capeta. Tivesse um jeito de copiar o cassete pra você. Eu fui escutar o disco The Number of the Beast, normalmente, que saiu em 82 e 85, sabe? 3 anos depois, por causa do Rock in Rio, que aí os caras vieram pro Brasil, aí trouxe os outros discos anteriores dos caras. Mesmo a gente media fita, né, cassete, foram lá pra pop rock, meus primos, né, estavam pegando muita parte do que a gente tava, né, vendendo. Então aí acabou que o João lá da Cogumelo, né, que tava quase falindo na época, foi mais generoso, né, na venda das fitas que a gente gravava. Depois ele pegou contato com o Woodstock e começou a fazer os contatos por ele mesmo, né? Abriu como uma loja, apenas como uma loja. Era uma loja que tinha de tudo, desde MPB, a música clássica, jazz, rock, né? E depois ela foi se especializando e se fechando cada vez mais no rock, até cair de fato no heavy metal. Naquela época em Belo Horizonte não acontecia nada, não tinha show de ninguém aqui, ninguém, não tinha nada aqui. Era uma roça excluída do resto do país. Era Rio e São Paulo. Eu achava Belo Horizonte uma cidade, uma merda de cidade, entendeu? Era uma cidade que se derrubava cinema para construir banco, sacou? E nessa época a parte de religião estava crescendo justamente porque o aspecto cultural da cidade era zero. Eu acho que o show do Kiss, pelo menos em Belo Horizonte, se não em outro lugar do Brasil, foi um divisor, né? Então até o Kiss vinha aqui, o show do Van Halen, não tinha ninguém. O Van Halen estouradaço, 2 shows no Maracanãzinho lotado, e aqui em Belo Horizonte foi cancelado porque vendeu 100 ingressos. Era eu, Carlos, Salgueiro, Ricardo, sacou? Era meia dúzia que chegaram. Foi o quê? 83, quando o Kiss veio, né, tocar no Mineirinho, que aí que eu atinei pra falar, oh, que legal esses caras, que negócio é esse e tal. Já veio, associei, sei lá, o Batman, né, devia ser por aí. É. Aí comecei a gostar do negócio e isso que 83. Eu conheci ele na época do show do Kiss, né? Foi. Nós fomos juntos, eu perdi um tênis, fui pintado. Fomos juntos, não, estamos lá dentro. No primeiro dia você apareceu pintado. No primeiro dia. Primeiro depois. Que mico, desgraçado. Imagino, porque eu... Foi eu e Ivan, esse caboclo aí que tá falando, mencionando, Maurício, amigo meu. Eu fui de Dini, Ivan foi de Paul e Maurício foi de Eric Carr. Imagina isso no ônibus. De ônibus. Não, naquela época, hoje em dia, tudo bem, até a orquestra pinta, né, de Kiss, mas até época, hoje, cara, você pintar de Kiss dentro do ônibus, pega pesado. É estranho, né? Tem uma velhinha chegou na época e falou, você que sabe que conjunto os fantasma? Eu lembro isso direitinho, velho. O pessoal acha que o impulso do negócio mesmo veio pelo Rock in Rio, mesmo. Na verdade, não foi, né, cara? Porque a gente já ouvia antes. Aí, são uns 3-4 anos atrás. Então, na realidade, a gente começou a ouvir certas bandas antes do Rock in Rio mesmo. Quando o Rock in Rio veio, aí foi uma coisa a mais, até porque o Brasil todo se mobilizou, passou a usar muito esse termo metaleiro, né? Metaleiro pra lá, metaleiro pra cá. Depois do Rock in Rio que existe o metaleiro e tal. Heavy metal existe há muito tempo que a gente já falava heavy metal e tal. Mas então sempre a gente tratava como roqueiro, né? Aí veio a porra da Globo, rotulou. Com certeza, ter cabelo grande aqui na época era muito mais chocante do que você ter cabelo grande na Argentina, por exemplo. Você seria simplesmente mais um, né? Muito difícil. Aqui era difícil ter cabelo grande. Ó, né? Era uma dura no mínimo, da polícia no mínimo por dia, sabe? Da rotina.
Cabeludo era sinônimo de vagabundo, de maconheiro. E depois que a gente chegou a um certo patamar, isso aí mudou. E a gente começou a ser respeitado, mas naquela época, quando a gente era moleque, a gente tomava dura direto de polícia. Jair, você já andava, escutava o barulho do camburão assim, sabe? Já sabia o freio dos caras. Sabe quando você começa a identificar o barulho do freio de um carro? Numa veraneio? Já vi parando aqui preto e branco do seu lado. Você já ia pra parede fazer assim, ó. Teve uma vez que aconteceu isso aí, desceu um PM que era amigo de um dos caras, falou, não, galera, não precisa, não pode voltar. Não, a gente já tava na parede, é. Já. O pessoal tinha bastante preconceito, até um certo medo, né, cara? Não chegava nem até, como diz, na tirar farinha com a gente, não, porque era um cara normal, mas a gente, de certa forma, também aproveitava, né, por ver aquela rejeição da sociedade, tirava uma onda em cima de que era os caras malditos, os caras mal mesmo, né, perigoso, os bad boys, né, não era coisa nenhuma. Então, quer dizer, a sociedade realmente mantinha um certo afastamento. Até na família, né, o pessoal, os parentes e tudo, ficava sabe, os caras estão envolvidos com rock, estão com banda mesmo, o pessoal olhava meio assim, ao mesmo tempo ficava curioso, sabia o que estava rolando com a gente. BH não tinha cabeludo. Não tinha cabeludo. Era muito engraçado, eu andava na rua assim, velho, ninguém horrorizava demais, eu era só as do Minas, aí eu nadando assim, ó, ninguém vinha nadando rápido assim, ah, bom. Certa forma. A machadada garante nossa espaço. Eu ia falar mesmo, remédio. Mesmo jeito, em qualquer todo lugar, a gente primeiro atendimento. Um espaço que vem a força mesmo. Primeiro atendimento, terrível. Atendimento terrível. Qualquer lugar que você fosse, era maltratado. E mesmo. Quantas vezes a gente já não foi pra base, etc. Já sentava todo mundo com dinheiro no bolso. E lá a gente não atende cabeludo de camisa preta. Uma vez no restaurante para comer um negócio lá com a namorada, o garçom veio e falou assim, o senhor me desculpe, mas a gente não atende gente igual o senhor. Tem que levantar e ir embora. E acaba que os lugares que a gente começava a frequentar, que davam espaço pra gente, a gente tem que transformar num gueto. Today I woke up late, but nothing more. Don't wanna feel I'm the wrong way anymore. Os pontos eram na Cogumelo, durante a semana, e sábados de manhã a gente ia pra Cogumelo e à noite se Savasse. E durante os fins de semana, sábado à noite, se eu não me engano, sexta, ou sábado e domingo? Sábado era na Savassi, domingo na Cidade Nova. A gente encontrava num lugar que se chamava Soft Pastel, lá na Cidade Nova. Ali no centro da Cidade Nova, onde aquelas ruas todas desembocam ali, que tem a feira dos produtores, a gente encontrava ali, na esquina, assim. Você não tinha outra alternativa, você pensava em ir lá, e você meio que espantava quem não tivesse uma abertura de, né, para entender que nós éramos inofensivos, muito, muito inofensivos, até para te falar, muito mais do que eu gostaria de ter sido. Metaleiro era o bicho mais inofensivo que tinha. Brigava mesmo, às vezes, quando era questão de vida ou morte, garantia uma. Alguns desvalhos de pessoas a gente, infelizmente, teve que trucidar. A gente começou a descobrir que tinham tribos de metal, de caras que curtiam metal, em todos os bairros, assim, que não se misturavam. Porque a gente foi criado aqui, eu nasci aqui embaixo, o Max e o Igor moravam mais para baixo, e aqui era um ponto de referência nosso. Não só de metal, mas o pessoal que morava em Santa Teresa, que é a praça, né? Depois foi para um bar que chama... Metal Space. Não sei. Que era ali para o então, assim, lá também foi assim, um ponto muito bom, que era só a gente que era mais da turma mesmo, né? Não era o pessoal mais radical, assim, radical. Mais pesado. O pessoal que frequentava a Savassi, a gente até tinha uma certa, assim, receio deles, porque a gente entendia que a Savassi era um espaço para playboy mesmo, não para headbanger. O pessoal de Venda Nova não ia na Savassi. É, o pessoal da Savassi não ia em Venda Nova, o pessoal de Santa Teresa, que a gente era de Santa Teresa, não ia em outro lugar. Porque tinha uns bares diferentes, assim, uns bares meio, um copo sujo no meio dos botequinhos mais finos, a gente inseria nesse aí e formava uma espécie de lugar de ficar e tal, e aí você conhecia meninas e tal. Quando a gente passou aí, quer dizer, eu, os caras do Sepultura combinavam, sabe, vamos sábado à noite vamos lá pra Cidade Nova, atrás de mulher, não era nada de ideologia não, é atrás de mulher mesmo, assim, ah, fulana vai lá, eu tenho que ir, ah, então vamos.
liga para ela, pede para levar a irmã dela, as primas dela, e ia. Chegava lá, tinha 40 mulheres e os quatro sepulturas, assim, sem saber o que fazia. Pegava ninguém, mas a gente ia. Era isso, né? Que a gente tinha que entrar no meio ali do negócio para puxar as meninas pelo cabelo e levar para a caverna, né? Porque não tinha, né? Então, e não, a aceitação não era muito favorável. Raramente um bar tocava o som que a gente levava, que todo mundo andava com uma fitinha embaixo do braço para poder... Tivesse uma liberação de som, cara, era o lugar que a gente ia querer ficar. Ali tinha um encontro de pessoal ouvir música, então tinha as pessoas que bebiam, tinha as pessoas que não. Mas ali, por exemplo, quando eu trabalhava lá, que, na época, eu abria lá 9 horas, entendeu? E ficava até às 19 com o som no talo. Então assim, sempre a música não parava, o heavy metal era direto e alto. A Cogumelo era o lugar bombava. A gente ia na Cogumelo de segunda a sexta, né? Porque depois do trabalho, da escola e tal, reuníamos ali, tomávamos uma cachaça. E sábado, bicho, a gente voltava na Cogumelo, que, depois que fechava a porta da Cogumelo, exibia vídeo lá dentro. Então todo sábado era um vídeo novo. Então é vídeo do show que passou. Essas idas a Cogumelo tem um fato interessante, que eu acho que a um certo ponto daquilo ali a gente podia falar que conhecia todo mundo. Todo mundo conhecia todo mundo. Eu e Casito aqui éramos colegas da quinta série do Estadual Sagrada Família, Sagradinha, desde a quinta série. E a gente já era meio roqueirinho, gostava do rock, tinha uns amigos influentes no rock, né? E o Sagrado Inferno era uma espécie de escola do bairro ali, de rock. É, na verdade tinha alguns projetos de heavy metal, né? Até antes da gente. Tinha, né? Antes da gente e o Sagrado Inferno. Sagrado Inferno. Era antes do Overdose. Então nós começamos a aprender a tocar instrumento musical, guitarra e baixo, com o Dilcinho, que era o guitarrista do Sagrado Inferno, da primeira formação. Depois ele passou pelo Overdose, uma época. Na minha época, já existia Overdose. Overdose era um pouco mais antigo que o Sepultura. Que eu me lembro, assim, tinha umas outras bandas que eu não... Eu lembro das imagens, assim, eu não lembro os nomes, mas o Verdosa eu lembro bastante. Eu lembro do pessoal, não era uma banda, mas o Tribo dos Solos. A Tribo dos Solos era, na verdade, a casa de um amigo ali no Lourdes, que ali naquele período de 80 até 90 havia um estúdio, né, desse amigo. E a gente encontrava para fazer free. Improvisar mesmo, as músicas às vezes duravam 4 horas você tocando a mesma música. Mas eu acho que banda de metal mesmo aqui em Belo Horizonte, cara, que foi a gente de Sepultura, viu, velho? É. Não, igual eu tô falando, tinha o Sagrado Inferno, que era uma pretensão, né? Mas era muito. Tinha uns punk muito doido, né? Tinha uns punks, tinha uns rock, né? Tipo Reis, Tropa de Choque. Reis, Tropa de Choque. Como é que chamou? Tropa de Guarigon. Foi onde a gente começou a entrar. Cara, que eu ouvia falar, que eu cheguei aí em show e tudo, até no Santo Antônio eles tocaram, foi o Overdose e o Kamikaze, assim, que eu lembrava, assim. O Sepultura tinha, mas assim, não tocava, assim. Eles fizeram um show, depois eu já fiz parte da banda. E era com Wagner no vocal. O Wagner do Sarcófago era o vocal do Sepultura. Que eu considero como heavy metal, a primeira banda de show que eu fui é o Overdose. Que eu vi, assim, a galera ia porque lembrava muito Iron Maiden. Então Iron Maiden na época era a banda de heavy metal, assim. E tinha, né? Até em termos estéticos mesmo. Os caras com a roupa, já tinham o cabelo grande, já tinham o visual. Negócio.
lembro que um colega nosso, chamava Júlio, ele era muito amigo dessa turma toda, até na época já estudava medicina, mas era louco com rock. E todo sábado o Ricardo ia pra casa do Júlio, né? Pra ficar ouvindo som. Aí o Júlio falou, eu sou amigo demais do Ricardo, do Bozó, do Cláudio, vou levar vocês no ensaio. Isso pra nós, na época, a sensação, a gente já ia numa banda internacional, né? Sai do Iron Maiden, né? Nós ficamos loucos. É. Falou, não, não, ensaio do Overdose, nossa, pra mim foi a maior, melhor notícia que nós recebemos, sabe? Aí nós fomos um sábado, que nós vimos os caras assim, isso é uma coisa esquisita da época, né? Do cara gosta de rock e do cara adolescente. Na que nós vimos o Bozó, assim, os caras lá ensaiando, nossa, tá demais, né? Os caras já cabeludos, né? Né, antes de tudo, até começar, a gente já conseguia tocar em DCE, já tocou três, tropa de choque, essa galera da antiga. A gente já começou a pôr visual estereotipado, a gente, né, primeiro a ter cabelo grande, a gente andava Belo Horizonte, a galera era bizarra, né, o pessoal não tinha essa coisa de visual. Para a divulgação do metal mineiro, ainda que seja brega pra cacete, foi o Hoje é Dia de Rock, do Dirceu Pereira. Porque ele tomava, acontecia nos lugares como o DCE, da UFMG, alguns eliminatórios do Pitágoras. E desse festival, todo mundo que tinha uma banda do mesmo estado participava, sabe? Então nessa época ele surgiu surgindo. Não só o metal de BH, mas teve algo como Verdosa, Sagrada Inferno e tal, mas tinham bandas como Kamikaze, surgiu, começou a se organizar mesmo. Com som próprio. Talvez o primeiro foi o Colégio Santo Antônio, Luz de Banheiro 1 e 2, que onde começou outras bandas também, o Flop John, né, na época não era Pato Fu, era Sex Explícito, né? Sex Explícito. Onde Overdose estreou em 83, né? Foi dia 22 de outubro de 1983. É isso aí. É o primeiro show da Overdose. Depois começou a ter outros festivais. Teve um estadual, o pessoal da Arquitetura quebrou as cadeiras todas. Foi. E aí eles nem sonhavam em tocar, os menininhos. Ficou até puto na época, né? Porque tinha pouco espaço pra tocar. Abriu lá, os caras ainda quebra a cadeira, fechou o espaço. Os caras batendo corrente no pedaço do Cláudio. Aí você já é o primeiro show do Sepultura. Já é, foi no Barro Lixo. No Barro Lixo. Dia 6 ou 4 de dezembro de 84, que foi Tropa de Choque, Overdose, com a abertura do Sepultura. Foi o primeiro show do Sepultura, foi a coisa mais tosca de todos os tempos. Era o Wagner, vocalista do Sepultura, o Max na guitarra e o Igor na bateria. O Igor tocando de peruca, com um capacete nazista, os caras com a cara pintada, bracelete de prego. E o Paulo estava de férias em Montes Claros com a família dele, não apareceu pro show. Então o show foi basicamente guitarra, voz e bateria. O Pitágoras tinha todo ano forró, que é importante também. Forró que reunia bandas já de metal pesado. Então Sagrado Inferno, Overdose, aí depois surgiu o Metal BH1. Foi no Ideal Clube aqui na Santa Teresa. Esse aqui foi um dos primeiros lugares que a gente tocou. Foi um show que a gente fez na raça, só na amizade. Foram as. Se eu não estiver enganado, foi em maio ou março de 85. Inclusive aqui a gente teve um público de quase 300 pessoas aqui. Muito mais do que a primeira vez que a gente foi na Europa. A gente tocou para 50 pessoas na Europa a primeira vez. No Ideal, 300. E era uma tomada para ligar todos os amplificadores. E tinha um cara, ele só ficava segurando
os Benjamins assim, ó. Não deixa cair não, não deixa cair não. E o cara tomando choque e segurando o negócio. E a água pingando em cima dele. Mas na época a gente que articulava, no Pitágoras também, então o pessoal do Grêmio. Né, era meninada do colégio que tipo, todo mundo tinha banda, então tava todo mundo afim de lugar pra tocar. Quando você fosse tocar mesmo, tinha que ser em formato de festival, porque era só com a união de várias bandas, você conseguia fazer uma coisa mais ou menos. Né? Então, é a partir do momento que muitas pessoas foram saindo de banda, o público foi diversificando. Aí, por exemplo, o Metal BH2, por exemplo, que foi um marco aqui em Belo Horizonte, assim, foi onde o Chacal tocou pela primeira vez e tal. Assim. Tinha mil pessoas num lugar que nem cabia direito, que era o DCA antigo, o DCA da Federal. Apesar da dificuldade, na época tinha a Rádio Terra, né? É, eu lembro que tinha até o programa do Dirceu Pereira, O Povo na TV, Sepultura chegou aí lá, Overdose. Formado por Pozó no vocal, Cláudio na guitarra, Fernando no baixo, André na bateria. Vem aí para detonar a galera, Overdose! Na época também era muito mais do que aqui, o próprio Mutilante chegou a sair muitas vezes em matérias do Estado de Minas, né? Jornal de casa. Apesar da dificuldade, eu acho que a gente tinha um certo espaço assim, na mídia na época, né? Essa reportagem saiu 4 de setembro de 1986, no jornal Estado de Minas. Heavy Made in Minas Gerais, Uai. Que tem foto do pessoal do Chacal, do Sepultura, e uma foto aqui, histórica, né? Que é o sarcófago e o holocausto juntos. A porta do cemitério do Bonfim. Mas não pra valorizar a cena não de era metal. Pra falar assim. Ó, Belo Horizonte tá acontecendo um negócio aqui que há muito. Não, era pra mostrar que aquilo ali era. Ó, gente, evite, não deixe seus filhos. É isso, mais ou menos isso. Passar ali naquela loja, porque ali. Aquela loja onde ficava? Aquele lugar onde tinha aquele tanto de gente com vestido de preto? Que é aquilo? Que é aquilo? Mas era tudo muito também. Até pra eles também, né? Pra imprensa escrita. Era tudo muito novo, né? A mídia de Belo Horizonte, os jornais, era isso que o Bradinho falou, o freak show. Eles iam pra frente da Cogumelo pra falar, ó, essa galera tirava foto. Tem várias reportagens, Estado de Minas, de área da tarde, tirando foto, o pessoal da Cogumelo, entrevistando as bandas. Mas era como uma coisa estranha. Uma aberração. Então, Vista N, ó, Belo Horizonte, cidade super, super tradicional. Só que você olha por cima, assim, Belo Horizonte toda normal, e dentro da Cogumelo uma bola preta. Assim. Aí eles iam lá, exatamente, e pegava, tipo assim, neguinho de 15, 16 anos, 17 anos, chapado em pleno dia de semana, bêbado. Uma revista especializada na época, né, que era, tinha várias, tinha Metal, tinha Rock Brigade, até a Bias mesmo, na época, valorizava um pouco mais, ó. Heavy metal, então.
Minhas gravações, eu lembro, era feita em, como é que fala esses, rádio gravador mesmo, né? Ficava, chegava no ensaio, tacava lá o, deixava o gravador pra gravar, gravava, saía até uma qualidade ruim, né? Porque não tinha canal, não tinha nada, né? A primeira gravação foi uma estrela nessa. Vou falar. No Rio, rolou legal no guitarra, foi uma música que, no meio da playboyzada, né? Inclusive rodaram em rádio aqui na Extra, né? E... Rádio Extra. Terra, aliás, na Terra, lá na Terra. É. Então foi a primeira gravação que a gente fez e nós ficamos surpresos. Então, acho que todo mundo ficou surpreso, ficou muito legal na época, né? Começou essa efervescência toda em torno da loja, essa movimentação toda da meninada. Aí o Vladimir do Chacal, ele trabalhava comigo. E aí ele falou, olha as bandas. Foi me chamando a atenção para as bandas, tipo Overdose. Aí depois o lance do Split foi a parte que encheu do Overdose, né? Já tirar foto há um bom tempo, né? Ela sugeriu de gravar um disco e perguntou pro Ricardo. Na época eu falei com o Ricardo, vamos fazer o disco inteiro, não? Vamos fazer metade, né? Porque o Dorsal tava lançando aquele primeiro disco também. Vamos fazer igual o pessoal do Rio tá fazendo, Dorsal e Metamorfose. Porque a gente é uma banda muito nova, não temos experiência, só tem 2 anos de banda, vamos dividir. Aí surgiu a ideia de começar a gravar, nem era um selo, era gravar um LP de uma banda que seria o Overdose, que era uma banda muito importante na cena de BH. Aí o Vladimir chamou a atenção para o Sepultura. Ué, foi meio que um convite meio que direcionado. Foi o Vladimir Korg. O que estava acontecendo dentro assim, da comunidade ou da cena, ela era maior, o Overdose já não representava aquela cena. Quem representaria mais aquela cena era o Sepultura. Eram bem meninos na época, o Igor tinha 14 anos, o Max tinha 16. Aí ele chamou a atenção para essa banda, não, Paty, esses meninos são bacanas, eles tocam pra caramba, tem um som que tá bem ligado no que tá mundialmente se fazendo, né? Então foi decidido pela gravação do Split Album, que seria o Overdose de Sepultura, que é esse disco aqui, inclusive esse daqui é um exemplar original, tá até autografado, que é o Sepultura e Overdose, que é o famoso selo vermelho. Esse disco na Europa ele chega a custar 300 euros de cotação. A gente gravou na casa do João Guimarães, que era o baterista, ainda não existia o Kamikaze, ele é o baterista do Kamikaze, não sei se ainda existe. Na época era um dos estúdios mais conceituados de Belo Horizonte. Nessa época em Belo Horizonte tinham 3 estúdios, era o JG, antes do JG tinha Bemol e HP. O JG era o único estúdio que... No meu caso, assim, era a pessoa mais, que se identificava mais com rock. Quem fez o primeiro disco, se eu não estiver enganado, foi o Tarso e o Gauguin depois. O cara é um santo milagroso. Se eu falar do Gauguin, é o do Sgt. Peppers. O cara é um fé da puta. Porque nós descobrimos que o Gauguin também não conhecia de heavy metal. Mas nós colocava o CD, a gente quer assim. Exatamente, com o heavy metal, com esse grupo de pessoas que estava fazendo metal na cidade na época, era até impossível que tivesse um contato antes, porque isso era uma coisa nova e a maioria das bandas era coisa de menino, né? Assim, costume a banda chegar no estúdio e alguém da banda perguntar: ah, você que é o Gauguin?
meu avô me falou de você e tal. Nossa, assim, umas coisas assim. Fazer milagre, velho. Os caras faziam milagre. Era 8 canais. Não tinha equipamento nenhum. Não tinha equipamento nenhum. Era um baguinho, é o que a gente tinha. Né? O heavy metal ali, que na época era o máximo, um FM. Ah, não, é pra gravar, você alugava os... Não, no século XX não, foi isso aqui. Foi aqui, depois já tinha um macho com aquele ali e tal, do Costa e em diante. O século XX foi com esse barulho, o Sepultura também gravou com ele. A outra dificuldade é que, como era um mercado pequeno, era só essa coisa em torno da Cogumelo, as produções eram mais humildes, mais baratas, e o tempo que a gente tinha disponível para isso no estúdio era muito pequeno. E o vocal, não acabou ainda não, porra? Não, que não. Xinga, João, tá bom. Pô, que merda, porra. Aí não dá, cara. Tem um dia tá ligando. O bicho tá pegando, a grana acabou. Nós gravamos o Bestial em um dia. No outro dia a gente mixou. Eles arranjavam meia dúzia de instrumentos, faziam um mês de som na garagem e dali a pouco tinha um disco na Cogumelo. Os meninos descobriram o que estavam fazendo, como é que aquilo funcionava dentro do estúdio. Era uma coisa que era toda nova para eles, de verdade mesmo. Assim, tava todo mundo deslumbrando. Pelo menos, se realmente o homem chegou na Lua, eu tenho dúvidas, mas deve ter sido a sensação que os caras tiveram. A primeira vez que eu entrei no estúdio, eu falei, isso não existe. A primeira coisa que eu fiz foi acertar com a baqueta no microfone da caixa, né? O pedaço do microfone vai ficar lá. A maioria das bandas já nunca tinha entrado no estúdio antes mesmo. Assim. Nunca tinha. Até o jeito de tocar, de repente você tem que... Você até se educa, assim, você até se aprende muita coisa no estúdio, né? Tá botando dó sustenido lá. O que falou que era isso? Nossa, pode botar o dó. Tem muita coisa engraçada do pessoal que gostava de... Aí eu li em tal lugar que pra gravar a guitarra, botou um microfone na frente da caixa, outro atrás, outro em cima, mais um no banheiro, né? E a gente perdia não sei quanto tempo, do pouquíssimo tempo que tinha para os caras gravarem, posicionando coisas diferentes, né? Para o cara ouvir som assim, para chegar no final e falar, agora você ouviu todos, né? Gravamos um pedacinho de cada um, ouviu todos, agora nós vamos colocar um microfone Shure, caretinho, SM57. No centro, no meio, na cara desse alto-falante aqui, e você vai gravar, pronto. Aí grava o disco. Era sempre o que funcionava. Gravar com o cara era um caos, gravar a voz com o cara. Eu falava, é a boa. Não, agora vamos fazer a boa. Beleza, agora, filho da puta. Turn all the angels of pain. Faz aí, Santa. Tudo bem. Agora o grito deixa que ficou bom. Logo depois você corta. Não sei se eu tô muito bom de grito, não. Já rouca, já morta, assim, fazia isso aí do caralho. Turn all the angels of pain. Quando o pessoal chegava, às vezes o cara tinha uma guitarra ruim, ou um amplificador que não funcionava, ou a bateria assim, ou assado. Então, com o tempo, a própria equipe de produção da Cogumelo já começou a desenvolver uns canais, assim. Tem fulano em tal lugar que é dono de um amplificador tal, que o pessoal do metal vai gostar. Então, na hora que vai começar a gravar a banda, vai lá naquele fulano alugar o amplificador dele para aumentar a estrutura lá no estúdio. Naquela época, ninguém tinha grana, entendeu? Ninguém tinha equipamento, ninguém tinha nada. Ninguém tinha porra nenhuma. Então, juntava todo mundo na garagem de um, na casa de um, o que for. Eu lembro que o Dede Crazy, ele tinha uma bateria caseira. Uma bateria toda de madeira, toda esquisita lá, com uns pedaços de vassoura, que era pedestal de prato, e aí era. A gente queria fazer aquilo mesmo. Coisa interessante é que a tiragem de cada disco da Cogumelo provavelmente era consumida, era comprada pelas bandas. Se você somar o número de membros de cada banda e de alguns agregados que eram da turma de cada banda, provavelmente era suficiente para zerar a tiragem de cada disco. Por isso a Cogumelo fazia tanto disco com tiragem pequena, tiragem de 1000 cópias, né? Eu fazia, sei lá, provavelmente um por mês durante uns 4 anos.
E isso que mobilizou, que nos mobilizou a lançar o álbum seguinte, que foi uma coletânea. Foi o outro álbum solo do Sepultura, né? E depois o Arfari Noise primeiro, que foram três Arfari Noise, né? Foi esse aqui primeiro que saiu em LP, lançando quatro bandas fortíssimas da cena. Depois cada banda dessas deu origem a um álbum solo. E por aí o selo foi crescendo. Mas Belo Horizonte sempre teve esse lado mais pesado. Se você for para outras capitais do Brasil, você vai ver que os paulistas já são um pouquinho diferentes, têm esse lado pesado, mas eles gostam muito das coisas mais melódicas, né? A diferença da cena de Belo Horizonte é muito diferente de São Paulo. Tem muita... Na época era muito influenciada pela Europa, principalmente pelo metal alemão, tipo Destruction. Ninguém estudava música ou era músico naquela época. Então se tornava-se aquela coisa também de tocar barulheda, né? Barulhada total, e dali foi evoluindo para um barulho bem feito. O que faz ser uma coisa tão agressiva, tão barulhenta? A falta de noção de como fazer outra coisa. A gente sempre foi obrigado, mesmo quando o som era mais heavy metal tradicional, o equipamento às vezes não era bom, não sei o quê, tinha que ser tudo muito no talo. Muito no talo. Então eu acho que isso acabou desenvolvendo um timbre, né? Um timbre para a gente ouvir realmente, assim, de coisas mais porradas. Assim. Aí a gente pode até chegar num consenso de a gente definir a música mineira, o metal mineiro. Nós, se você comparar com o metal do mesmo estilo, da mesma época, nós somos mais minimalistas. A gente sempre usou menos nota musical, a batida nossa talvez mais pesada, mas com menos virtuosismo clássico, que é peculiar do metal de São Paulo e do Rio. Minas é sempre mais tosco, menos nota musical. Assim, do overdose fazer um pouco mais fiel, né, igual a Sepultura fez, eu acho que foi essa coisa conceitual demais, porque não é qualquer um que conseguia tocar o que a gente tocava. Aliás, quase ninguém conseguia, né? A gente era virtuoso pra ela. Teve um show do. Eu tocou Sepultura Overdose e o Bozó tava. Aí o Max, pra final, a vocal dele falou: ah, deu descarga. Eu lembro disso, cara, muito engraçado. Tá lá, vamos mostrar pro mundo que a gente é fugido pra caralho. Essa é a primeira vez que uma banda nacional abre pra fazer de fora. Eu quero ver a força de vocês agora. A Sepultura, Death, Scream, Thrash, Metal. We'll be right back.
temática das letras também, se entendeu mais para uma coisa mais direta, mais no osso mesmo, questões reais de psique humana, política, guerra, etc. E de outros lugares, né, a gente sempre tinha notícia de heavy metal que falava de dragão, de castelo. Sempre, quando a gente começa a estudar história, vocês estudam, a gente vê que o mundo hoje é fodido por causa da Igreja Católica, por causa do islamismo. Então a gente queria mandar todo mundo para aquele lugar, entendeu? Então a maneira que a gente tinha de fazer aquilo era através das músicas da gente, muitas vezes mal interpretadas. Pela sociedade mineira ser bem conservadora, muito religiosa, daí vem os temas de ser ter igreja, nas coisas de satanismo, Lúcifer, capeta, né? Era uma vontade mesmo de ser contra aquilo, mas com postura política que a gente teve. Porque na realidade ela tinha mais um fundo político do que religioso. Porque é aquilo lá que atingia a gente. Era a igreja que proibia, né, as bandas de fazer som. Era a igreja que ditava tudo esse negócio de uma sociedade assim, mais pacata, esse negócio todo. O Chacal pegou muita época Reagan. Então eu colocava muito a política, mas de uma forma alegórica. Então, pra mim, se eu falava em Satan, podia ser Reagan. E o pessoal tomou aquilo como satanismo. Aí o pessoal, pô, quer fazer um negócio mais ou menos, então vamos seguir essa linha de satanismo, né? Na verdade, a maioria não é satanista, né? Um ou outro que realmente... Se você botar em uma sessão de macumba linha preta, sai tudo correndo. Com exceção do King Diamond, sai tudo correndo, né? Que era assim, os caras... Ui, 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 ui. Vai vir buscar aqui, acabou o show. Tipo isso. Sacou? Eu lembro do Sex Trash, é metal, álcool e sexo. Tudo fundo. O primeiro LP nosso, que foi LP, né, desse campo, os Campos Tenidos, era todo voltado à época da Segunda Guerra Mundial. Então, por temática, foi o nazismo, aquele LP. Então, a gente se mostrou, até visualmente, o LP, o som. Letras falando de guerra, Hitler, e visual nosso também era assim. Ninguém entendeu que era apenas uma demonstração, uma apresentação de show, não apologia ao nazismo. Às vezes, em algum momento de alguma letra ou outra, a gente critica a religião, mas não Deus ou Jesus ou sei lá o que for. É mesmo porque é mais real falar de sacanagem do que falar de Satã, né? É a forma também que o local se encontrou para chocar mesmo a sociedade, a humanidade, né? E a gente até recebeu uma carta lá do Rio de Janeiro da facção revolucionária nazista nos chamando para ingressar na causa deles. Aí a gente respondeu, falando que não tinha nada a ver, a gente não era nazista nem nada, a gente só estava relatando os fatos da humanidade para que cada vez mais as pessoas não esquecessem aquelas coisas que nós mesmos estamos causando, né, de degeneração da raça humana. Você não sabe o que foi a ditadura, assim, em termos de liberdade de expressão, entendeu? Eu era criança e assim, as pessoas falam, não... Se te derem alguma coisa para assinar, não assina, não. Que seu nome é Vladimir. Então a gente queria chocar tudo isso. Porque eles tinham essa forma de repressão nas pessoas, era muito parecido também. Não tinha campo de extermínio, tudo bem. Mas era uma repressão forte. Lembrava muito aquela época que a gente tava, que viveram os alemães, por exemplo. Poucas pessoas conheciam o inglês, podia traduzir. Então, o português era a primeira língua, né, para ser mais claro, para passar a mensagem. E desde então, hoje é, a gente continua. Hoje nosso som passa lá fora em português, as pessoas gostam do tipo de som cantado em português, até procuram a tradução. Todo mundo é igual, assim. Ó, Sarkov, vou cantar uma música agora pra você, tá? No final será assim, nossas vidas chegam ao fim, é melhor você correr, ou você pode morrer. Sepultura, Anticristo, Anticristo, a música que vem ser Antichrist, depois era Anticristo, Anticristo, tinha Sepultura, Sepultura, a banda dos refrões, né? O Sarkov tinha Guerra Nuclear,
guerra nuclear. Algumas dessas músicas depois elas transformaram nas versões em inglês, a gente reconhece umas ou outras salpicadas. Pra mim, serve, funciona como uma espécie de persona. É meio que uma língua que me deixa falar certas coisas que talvez em português elas fossem meio estigmatizadas para falar. Então é quase que é usar esse código a serviço da neutralidade do que você vai falar. Você não tem nenhum compromisso com o código. Talvez muitas bandas passaram a cantar em inglês com esse objetivo de ser conhecido lá fora. O Holocausto quer fazer a coisa pro brasileiro mesmo. Para o povo entender o que a gente está passando, os recados e coisa e tal. Vocês fizeram uma capa para o mundo, né? Porque tem inglês aqui, tudo. Como é que foi esse negócio? Fala nesse microfone aqui, fala aqui para mim. Como é que foi a produção desse LP? Nossa intenção era atingir o mercado externo, né? Porque esse estilo nosso não é tão popular no Brasil. Então vocês querem atingir o exterior? Principalmente o exterior. Mas sem jamais significar um alinhamento política e ideológica Estados Unidos e Inglaterra, muito antes pelo contrário. E é inclusive usando a própria arma do cara para falar para ele assim, ô bicho, você é escroto e na sua língua eu te falo isso. Você nem sabe a minha língua, eu sei a sua, a minha e mais umas outras duas ou três. Aí surgiu o Marquinho, do Chacal, viu as letras, viu o visual nosso, falou assim, bom, acho que o estilo seu é o War Metal. Até então não existia uma banda de War Metal no Brasil nem no mundo. A gente achou que tinha tudo a ver, então, War Metal. Desde então a gente passou a se autodefinir como War Metal. A inclusão da Silvia também no Mirror My Mirror. É um negócio bem, bem marcante, né? De um diferencial assim de época. É, a gente arriscou muito. Antes disso, tinha o Sabá no Sabotagem, tem um coral. Mas ali no heavy metal eu gostava muito do ritmo, era muito intenso, era muito vigoroso, viril, assim. Então a Silvia acabava cantando uma partezinha de uma peça, do negócio, falou, putz, isso é bom demais, isso daí é bom demais, na verdade. Assim. Comecei a conviver mais com os meninos e surgiu o convite para participar do Mirror My Mirror. Quando o Sarcófago começou, com aquela batida que a gente fala metranca, nenhuma banda no mundo tocava. Pelo menos que tenha alguma informação, nenhuma banda. Conhece o Dedê Crazy, cara. Pra mim, ele eu até falei isso na parada da Road Kill, pra mim ele e o Pete Sandoval foram os dois primeiros caras que eu ouvi fazendo metranca, assim. Antes tinha, no punk rock, você via umas bandas tipo Brigada do Ódio, os caras da Finlândia, que faziam uma... Mas era um lance meio desconexo, né, cara? Mais pra nós mesmo. Aquela parada junta mesmo ali. Eu, pô, na época eu morava em Araguari, recebi a primeira demo do Sarcófago antes do I Fire Noise. Né? Ninguém fazia ideia do que era aquilo até então, cara. Seitanas, que talvez na época foi a música mais rápida do mundo, né?
Sarkov talvez no hiato de tempo menor foi o que mais radicalizou o som. Você tem que tentar buscar, como é que é o termo certo, ser autêntico. É isso que nós tentamos. Vou pegar aquela metranca, é aquela bateria que um Anthrax usa, só que muito mais rápida. Aí na hora que você vai tocar aquilo lá, vira aquela metranca. E daí eu acho que virou a marca do sarcófago, né? Tem quem acha até que, né, tem que considerar que a primeira banda de prog metal foi, né, foi o Overdose, porque na época não existia misturar Angry Mount com Farofa, com Cheguinha. É, rolou muito esse lance da gente não seguiu muito uma linha, o resto da vida toda não. Ele foi muito criticado com isso, por isso também, entendeu? Ele foi meio experimental. Assim. Influenciamos mais do que fomos influenciados. Ah, hoje tem banda na Finlândia que canta em português. Fazem questão de cantar em português. Fazem questão de cantar em português. Força Macabra. É. Olá, sou Taurus, vocal. Oi, sou o Dance Brain. Tô com bateria. E somos Força Macabra! Uma banda de hardcore, meus amigos. Pra homenagear isso, vocês consideram um momento privilegiado da história da música, do metal, e escrevem em português. Gringo vindo passear do Brasil, o Bolão me liga. Eu tô não sei aonde. Ó, chegaram os finlandeses aqui, vieram conhecer o bar que vocês frequentam. Fala com o cara aqui. Eu não sei falar, não. Tá falando comigo em inglês, que não tem porra nenhuma. Toma. Aí eu converso com os caras. Então, a gente consegue perceber, às vezes, que a mesma influência que a gente conseguiu arregimentar dos outros lugares, os outros lugares também já tiveram pesquisa sobre a gente, né? Essas bandas são a referência dessa época tão legal de Belo Horizonte. Essa época existe hoje como um ícone, um marco, lá por causa das bandas. Witchhammer, Chacal. No começo era bem unido, era bem legal, assim, como eu falei, tinha intercâmbio, porque eram poucas bandas, e você tinha mais que ter intercâmbio mesmo, até pra... tinha um cara que tinha um dia que você não tinha e vice-versa. Tinha um show, por exemplo, de uma banda. Tinha o show da Overdose, todo mundo que gostava mais ou menos daquele estilo ia. Não tinha tanto isso, porque era o único show que tinha, ó, vamos ver o show da Overdose e tal. O pessoal do Sepultura cansava de ir em show da Overdose. A partir do momento que eles montaram o Sepultura, eles não foram mais no show da Overdose. Virou como se fosse concorrente. Mas aí começaram os rachas, né? Sepultura, Sarcófago, porque eu meio que ajudei a tirar aquele babaca daquele Wagner do Sepultura, que foi inclusive, eu acho que um fator preponderante pra banda crescer. Lá, velho, aquilo lá aconteceu naquela época lá, eu acho que aquilo pra mim já passou, aqueles caras pra mim na grande maioria são todos uns filhos da puta, sacou? Eu não mudei minha opinião até hoje. Tá certo? Principalmente um que andava com esse cara, o tal do Bibica, que cara lá é o pior de todos. Mas eu nem considero Sarcófago banda. Os caras nunca fizeram show, nunca apareceram. Gravar disco é fácil, pegar a estrada que é difícil. E eu acho que, no nosso caso, o Sarcófago vai continuar tendo essa repercussão por muitos e muitos anos, porque a minha postura é a mesma. Não tem aquele negócio, ah, minha banda é trash, minha banda é... A nossa banda, o Sarcófago, sempre foi uma banda de death metal. E às vezes a gente viajava a tocar, a primeira vez que descia do ônibus pra tocar na cidade, o povo perguntava, vocês são da galera do Sepultura ou do Sarcófago? A gente falava, não, nós somos do Witchhammer, não tem problema não com nada, com ninguém. Aí vinham as perguntas, como é que é a casa do Sarcófago? É um caixão na porta? E Sepultura mora todo na casa do Paulo? E todo um monte de construções, né? Que, se for por aí. Aí foi separando um pouquinho.
Assim, aí tinha, a turma do Overdose, tinha a turma do Sepultura, aí foram aparecendo outras. Teve uma época que teve umas picunhas com Sepultura e a gente, né? Uma época? Não rolou uma muito. Uma cartela de 20 anos. Tem uma história razoavelmente conhecida que era o tempo de mandar arranhar o nosso lado disso. Eu lembro uma vez, na época eu fui pegar o disco dos meninos, da Alex, o menino que namorou com o Igor, aí depois eu namorei com ela. Aí eu fui olhar no encarte dela. Do lado do Overdose, todo mundo de chifrinho. E o meu de auréola, eu ri pra caralho. E o lado do Overdose, todo arranhado assim, ó. Que queira ou não, a partir do momento que você começa a criar disso, você começa a virar concorrente um do outro. Um tem que vender mais do que o outro, um viaja mais. O negócio ficou meio fedorento com a Sepultura depois que a Glória entrou. Já começou daqui no show que a gente fez com Raimundos e Sepultura. Que aqui ninguém me tirou da cabeça que quem zoou o plantão ali foi Tipo assim, na hora de entrar o Viper passou som. Aí a gente não podia passar som. A gente ia tocar depois do Viper, ou seja, quem tava abrindo mesa no Viper, então, bom. Aí tá. Aí na hora de não pode passar som, nós já entrar. Liga tudo. Aí pra ligar. Vocês têm 5 minutos pra começar. Cara, o menino não ligou ainda, nada. Como assim? Nem passou som. Como 5 minutos pra entrar? Aí tá na hora que ligou, até na Zé. Aí na hora de. Tem que sair. Aí galera, o negócio é o seguinte: eu vou ter que pedir desculpa pra vocês. Porque o tempo da gente acabou e a gente não teve tempo de passar som. A gente não teve muito tempo, não é culpa da gente, Rani. Tem que sair do palco. Aí eu falei, o Claudio invocou e eu também. Aí eu falei, não vou sair não. Continua tocando. Continua tocando e tal. Eles pegaram, cortaram, desligaram o som, deixaram só o microfone. Depois ligaram o palco. O negócio é o seguinte, nós vamos parar aqui, a gente vai ter que parar, porque esses filhos da puta não deixaram a gente tocar. Aí, pô, filha da puta. Aí, pô, Overdose. Aí a gente fala, bom, tá bom. Não tocamos, mas faz recado. Sepultura tem um mérito muito grande pelo que conquistou, né? Porque apesar da gente ter uma certa raiz comum e tal, todas as bandas tinham a mesma competência, mas na época não tinha ninguém que fazia mais por onde que a Sepultura, não. Tudo se resume a essa palavra, timing. O Max sempre foi um cara extremamente antenado. Ele ouvia de tudo um pouco, New Model Army, tinha muitas outras coisas. Ele me ouvia falando que ouvia música clássica, ele queria saber o que eu ouvia. Ele era um cara muito antenado. Então, eles estavam muito antenados do que estava acontecendo lá fora, entraram com a proposta certa, na hora certa, nem um minuto a mais, nem um a menos. Ralação também, porque assim, eles ralaram muito. Eles queriam que eles conseguiram, sacou? Entendeu? Então, eu acho que o fato de eles chegarem num ponto e eles sempre se reinventarem, sabe? Assim, por exemplo, eles chegaram num ponto e falaram assim, ó, daqui a gente não sai. Sacou? E foram para São Paulo. Na época do Sepultura, eu nunca pensei que eu fosse passar por isso. E nem eles pensavam. Mas a gente, durante os anos 80, a gente chegou a passar fome. Assim, passar fome mesmo. A gente chegou a quase mendigar. A gente chegou a fazer uma turnê no interior de São Paulo, onde a gente não teve estrutura nenhuma. A gente tocava, quando acabava de tocar, o produtor tinha fugido. Então a gente não tinha dinheiro para voltar para São Paulo, dinheiro para voltar para BH, e às vezes nem dinheiro para comprar nada de comida. Então a gente invadia trem, a gente esperava o trem parar de operar, que ia de Santa Isabel para Americana, para Araraquara, até chegar em São Paulo. A gente de madrugada esperava e entrava por trás e dormia fora do vagão, no frio.
Sepultura nunca teve medo. Quando o pessoal, sei lá, inclusive grandes bandas, não queria ir nos lugares, a gente ia. Vamos aí, vamos ver qual é que é. Aí depois que a gente ia, todo mundo ia atrás. Ah, Sepultura foi... Então a gente sempre foi o pioneiro dessas coisas. Aquilo tudo serviu como funil mesmo, serviu como, olha, prova de fogo para ver quem vai passar. Então eu acho que muita gente cansou disso, ou nem quis passar por essa prova de fogo e ficou quieto em casa. Em 86 todo mundo largou a escola, assim, como um acordo, não, vamos largar, a gente vai levar isso a sério. E a gente realmente levava a sério, um respondia as cartas, o outro fazia merchandise, a gente fazia passe, tinha os backstage pass das bandas já, a gente tentava se profissionalizar. Mesmo as cartas, por exemplo, que o Sepultura recebia de fanzine lá fora, toda a gente recebeu também. Só que eles respondiam. Com a Overdose aconteceu um descompasso. Eles sempre estavam um pouquinho, uma fração de segundo atrás, sempre correndo atrás. Mas eles quase estouraram lá nos Estados Unidos. Só que por outra questão de o manager deles lá fora e alguns problemas, mas foi por um triz. E merecia. Se é uma banda que eu acho que merecia ter acontecido na época, foi uma Overdose. Quando a gente foi pro Estados Unidos, meu filho, a minha fez de tudo pra fuder a gente lá. Tinha um festival que a gente tocava na Europa, o Dynamo. Ô, velho, a mulher fez de tudo, a gente não ia tocar. Ela deu um jeito de limar, aí a mulher que era bookies da gente, a mulher era quente. Ela defendeu a gente, falou, não, que não vai tocar. Não, pelo menos falou, vocês iam tocar no palco A, mas vocês vão tocar no palco B. Mas vocês vão tocar. E foi do caralho, velho. Mas durante um tempo, né, nesse primeiro consulado, século XX, Conce, a gente ainda podia se gabar de estar tomando festa sozinho, né? Mas depois parece que tem muita coisa que rolou, né? Que não envolve a gente, outras bandas, outras tretas aí, que parece que a gente não foi só a gente que foi pisado, não. Aí talvez fosse a decepção que a gente, muita gente aqui teve com a Sepultura. Não a gente, nunca nos sentimos. É, até porque a gente não tinha essa colaboratividade com a Sepultura, não, mas eu sinto que outras bandas que estavam militando mais no mesmo nível ali podiam ter sido alçadas pela Sepultura. Se eles não, isso tem que deixar registrado, não tem como não deixar. Através de uma entrevista que logo que eles saíram daqui do Brasil e começaram já aquela primeira ponta de projeção internacional, na entrevista ao serem perguntados se no Brasil existia mais alguma coisa, foram categóricos em dizer que não, que era simplesmente eles, Rádio Porão e alguma outra coisa qualquer. Isso foi muito escroto, sacou? Porque abriu a porta e passou primeiro e já fechou. Quem veio atrás bateu com a cara na porta, né? A gente desperdiçou o heavy metal, a gente desperdiçou o Sepultura, até porque o Sepultura também não deu chance. O Sepultura não deu essa chance. O Sepultura não espalhou o nome das bandas daqui. O Sepultura não foi lá para divulgar o nome das bandas daqui. Ele foi lá para divulgar o dele. Tá tudo bem, direito deles, não tem nada a ver também. Direito deles, eles fizeram sucesso, parabéns pra eles, ótimo. Mas também não vamos ficar endeusando os caras como se eles tivessem feito muito pelo heavy metal brasileiro. Eles viraram um ícone e foram eles apenas. Entendeu? Então a gente não tirou proveito disso. Agora o Sarcófago, eles são uma banda cult. Eles não estouraram igual Sepultura, mas eles têm toda uma história consistente e de influenciar bandas lá da Europa, que eu acho riquíssima, dentro do estilo deles, naturalmente. É uma banda que até hoje, ela segura a gravadora, além do Sepultura, é o Sarcófago. De babaca que naquela época me ignorava, hoje puxa o meu saco.
puxa o meu saco, mas eu tinha certeza que um dia o sarcófago ia chegar lá. Por quê? Porque a gente tinha certeza do que a gente estava fazendo. Talvez aquele som não fosse para 85, 86, mas para 90, e foi o que aconteceu. E principalmente para agora, né, para esse milênio novo. Você vê que hoje existe muito mais banda com influência de bandas tipo Sarcófago, é Mob de Angel, é, do que daquelas bandas trash tipo Anthrax, aquelas coisas todas que você nem ouve mais falar. Isso foi bem assim, no primeiro semestre de 87. Belo Horizonte já estava se tornando um polo de heavy metal. Tipo, os paulistas vinham para cá direto. Por quê? Porque aqui a gente era muito farrista, bicho. Tinha muito goró. Era uma cidade que não era violenta. São Paulo já era bem violento na época. Tinha muita briga de skinhead, de punk, de headbanger. Tinha tanta banda que a gente falava, a gente brincava que assim, que você tocava no palco e todo mundo tava com um instrumento nas costas esperando a hora de subir no palco. Todo mundo tocava. Fora de Belo Horizonte, não tinha tanta banda. Tinha bandas boas, assim, mas o público era público. Tipo assim, os caras tinham orgulho de falar, eu sou público, sabe? Ele é músico, eu sou público. O lugar dele é no palco e eu quero ver o show dos caras. Aqui não, todo mundo montou banda. Na relação eu, Rodrigo, por exemplo, era comum, todas as bandas tinham dois irmãos, né? Exatamente. Eu, Rodrigo, tinha... Max e o Igor, é. O Sagrado Inferno era o Marquinho, o Dilcinho. É, o Overdose, pelo menos, tinha o Cláudio e o Ricardo na produção da banda. São irmãos, né? Uhum. Gêmeos não, né? Uhum. São só exatamente iguais, mas não são gêmeos. São os irmãos o quê? Metralha. Irmão Metralha, né? E aí, com o advento de shows de grande porte que tinha aqui na época, no ginásio principalmente, assim, atraiu a atenção do Brasil inteiro para a cena de Belo Horizonte. Na década de 80, era clichê uma banda falar que queria tocar em Belo Horizonte. Qualquer lugar do Brasil que você fosse, bandas de São Paulo, do Rio, tinha que passar por Belo Horizonte, senão não tinha feito. Aqui tinha muita mulher bonita no meio do heavy metal, fato raro hoje em dia. E os shows enchiam, a cerveja era barata, todo mundo ficava na casa de todo mundo, era coisa quase meio que hippie, assim. Chegava, nunca tinha visto o cara no outro dia já tava dormindo, só que ficava uma semana. E a casa do Max era meio tipo república do heavy metal, assim. Todo mundo que chegava, ficava na casa dele. Tipo, no show do Venom, chegaram a ficar 60 pessoas no gabinete, tinha gente dormindo até na calçada. Passei uma época boa na década de 80 fazendo shows com 3 mil pagantes, 4 mil pagantes, só com banda local, com divulgação, sem rádio, sem nada. Eu acho que a cena mais forte é a de Belo Horizonte, eu não tenho dúvida disso. É, até porque, em todos os sentidos, assim, talvez a cena mais forte do hardcore, do punk, rock, tudo foi São Paulo. A cena mais forte daquele punk mais pop, do rock pop, tudo foi Brasília. Mas em termos de heavy metal mesmo, de metal e death metal, black metal e tudo, foi Belo Horizonte, com certeza. E isso é provado hoje facilmente, basta você ir na Europa, em qualquer país da Europa, você chega na República Tcheca, em Praga, e os caras te falam isso. Assim, sabe? Chega um cara e fala, você é de onde? Você fala, Belo Horizonte. Aí o cara, não, a capital do metal do Brasil. Eu acho que o montanhismo mineiro, né, toda essa história, que muita construção no discurso mesmo, de que o mineiro é introspectivo, que ele come quieto, que é um sábio, calado e tal. Talvez isso tenha sido um grande pontapé inicial, assim. Acho que essa tradição, assim, sabe? Essa coisa de Minas e Sepultura é de Santa Teresa, que além de tradição, acho que 90% da população tinha 80 anos na época de Santa Teresa. Então, assim, é um bairro muito antigo, era só velhos que moravam lá, muito tradicional. Não é o lugar do Sepultura, né? E era.
Mineiro é muito exigente, né? Acho assim, a gente vive dentro das montanhas, fechado. Sempre foi assim. A gente tem aquela diferencial, né? A cultura nossa é fechada aqui dentro. A gente cria as coisas aqui dentro. Se for aprovado, todo o resto do país gosta da coisa. Eu acho que exatamente por ter essa coisa da tradição e essa coisa muito fechada, essa criação muito mineira que nós tivemos, eu acho que na hora que explodiu, a gente explodiu com muita força, assim, sabe? Aí acabou criando um mercado maior do que o resto do Brasil. A Cogumelo teve um papel muito foda nisso também, né, cara? Com certeza. Foi a coragem dos caras na Porque época de apostar nisso aí. Eles pegaram no escuro, investir numa coisa que a gente nem imaginava, né, onde poderia ter chegado. Bom, de moleque tosco. Foi lá e na época era muita grana, que os valores eram bem diferentes que hoje. Os discos da Cogumelo eram mais bem produzidos, a gravação era mais bem feita. Então as bandas aqui saíram na frente em termos de qualidade. Eles tiveram retorno, eu acredito, mas eu acho que o principal retorno que o João e a parte da Cogumelo tiveram foi esse negócio, é igual um sarcófago, Sepultura, Overdose, de estar uma coisa registrada aí pra história. Metal especificamente, os anos 80 foi quando o metal nasceu. O metal pra mim foi feito nos anos 80, o metal que a gente conhece hoje. Porque o Black Sabbath é 70 e tal, desde de outras épocas. Mas o metal que a gente conhece hoje, o extremo, o death, o black, essas subdivisões, nasceram nos anos 80. Dos anos 90 pra cá, foi só cópia. Foi ali onde tudo começou, apareceram os metálicos, os Venoms da vida. Década de 80, a cidade foi quando a cidade abriu para algumas manifestações. E essas manifestações só se tornaram grandes só na década de 90. Quem foi metal na década de 80, não foi, é. E vai morrer metal. Tá no sangue. Tá no sangue, não tem jeito. Não sabe. Não tem jeito, é igual uma doença. A gente pegou, acabou, nós vamos morrer disso. E daí a gente nasceu ali também. Foi, pô, olha isso aí, que são esses caras, caralho. Conseguia tocar mais pesado do que um Iron Maiden, que era a banda mais pesada da época, e Motorhead, aí começou. É engraçado que hoje em dia a gente é amigo de todo mundo. Naquela época a gente, e hoje os caras viraram até puxa-saco. Querendo ou não, nós fizemos história. Anos 80 aqui, pra quem goste ou deixa de gostar o que for, cara, não interessa, meu, tá na história. Entendeu? É real, é verdade isso. Tanto é que tem hoje aí, há pouco tempo, o Drowned foi pra fora aí dar show e tal, e tem outras bandas vindo e vão vir mais ainda, e a gente também tá na luta. Então, quer dizer, é real, é verdadeiro. Porra, década de 80, cara, até hoje, e realmente, é o que eu falei, tá no sangue mesmo, não é um negócio de, pô, não deu grana, vamos mudar a banda e vamos tocar um sonzinho comercial. Quanto aquela estrela brilhada. É, aí eu tava lá no outro lado da moeda com o Pepeu e a gente foi descendo a rua para ir no Saborear.
para conhecer os caras da Sepultura. E porque naquela época, cara, os caras, eles já eram conhecidos, mas não tinha banda. Eles nem ensaiavam, na verdade, os caras tocavam, faziam barulho, assim. O fato de você ter um nome, uma banda, já era uma coisa, sabe? Mesmo que ninguém nunca tenha visto você ao vivo, nem nada, nem sabe se a banda existe, mas o nome já criava uma fantasia, assim. E, cara, o que acontece é que no mesmo dia, na mesma noite, o pessoal do Sepultura tinha, o Max e o Igor tinham conseguido uma briga, assim, nesse lugar. Eles invocaram com o Playboy, que na época era metal e Playboy, então, né? E o cara virou e falou assim, ó, eu tenho um irmão que é grande pra caralho, eu vou chamar esse cara pra vir aqui, ele vai acabar com vocês. Não tô sabendo de nada, sempre fui alto pra caramba, eu cheguei lá. E eu vi um cara de costa com um colete, uma jaqueta de couro, colete jeans por cima, que era de praxe, e de canetinha, assim, Sepultura atrás, assim, com um capeta, assim, desenhado, super mal feito, assim. Eu fui bater no ombro dele, assim, na hora que ele virou, que eu me apresentei, ele era o Igor Cavalera. Só que na hora que eu me apresentei, ele falou, eu virei pra ele e falei assim, ó, você quer o Igor, cara? Ele olhou pra cima, assim, e falou assim, não, sou eu não. Falei, é você, assim, lógico que é. Eu conheço, já vi você andando aí, tudo, lá em Santa Teresa, tudo. Ele falou, não, sou eu não. Eu falei assim, aquilo ali é o Max, seu irmão. Ele falou, não, não é não. Eu falei, cara, o que tá acontecendo? Eu sou a fim de conhecer, ver ensaio de vocês e tudo. Ele falou assim, ah, não, então tá, eu sou ele mesmo, o Max é aquele, o Paulo é aquele. E a gente acabou depois sabendo da história e acabamos, virou piada, sabe? Tipo assim, os caras achavam que eu era o irmão do Playboy. Que...